Olá, os amigos que acessam o canal, aqui é o Adi. A Mastercard vai lançar um cartão que vai ter integração com criptomoedas. Bem interessante esse cartão aqui, ó, vai ter três: Golden, Platinum e Black. Aí aqui, ó, chamado de Gemini Credit Card, o cartão será lançado entre junho e setembro, mas ainda não há uma data definida. Inicialmente será disponibilizado para todos os 50 estados americanos e posteriormente deve chegar aos demais países onde a corretora Gemini está presente. O cartão já havia sido mencionado em janeiro desde o ano, mas sem anúncio oficial, só foi feito ontem. A Mastercard irá fornecer a infraestrutura de pagamentos para a Gemini Credit Card em sua primeira parceria do tipo com a empresa Criptomoedas. Essa empresa é uma empresa de criptomoedas. Então, ela vai lançar esse cartão. O nome da empresa é Gemini Credit Card. Vai ter esses três. Quando chegar aqui no Brasil, a gente também vai poder fazer o pedido dos cartões também. Esses cartões vão estar integrados também com a criptomoeda. Muito legal, né? Achei massa também. Vamos aguardar, tem muita coisa vindo aí para o nosso país. É isso aí, gente. Eu tenho parceria com o PagBank. Quem quiser alguma máquina do PagBank, é só acessar os links que eu deixo no canal, executar sua compra e ser feliz. Moderninha Smart, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, Moderninha X também. São seis máquinas do PagBank. Tenho parceria com a C6 Pay. Quem quiser a máquina, entra no WhatsApp aí, que é o link, vai direto para o Welton, representante comercial. Lá você faz a compra da sua máquina. 12 de R$ 34,90, terá as taxas reduzidas. Qualquer outra dúvida, tira com o Welton, tá? Eu também tenho parceria com o Mercado Pago. Quem quiser a máquina do Mercado Pago, é só acessar o link que eu deixo e executar a sua compra. Mercado Pago Point Smart, com câmera na frente, câmera atrás, flash LED, sistema operacional Android, show de bola. São quatro máquinas no único link. Obrigado a todos que compram as máquinas no meu perfil. Vejam os comerciais, porque você ajuda o canal quando eu ver o comercial. Não pula o comercial para ajudar o canal. É necessário para que eu possa fazer as coisas, a movimentação do canal, de coisas que eu tenho que fazer. E eu preciso que vocês vejam o comercial para me ajudar. Obrigado a todos. Obrigado a todos. E vamos aguardar esse cartão. Quando chegar, a gente faz. Ele vai ser lançado em todos os países. Tchau, tchau. Um abraço. Comente o que vocês acharam.